Nesse vídeo eu vou mostrar um kit de som ambiente para um pub, como se fosse uma balada com vários ambientes, banheiro, segundo andar, área da frente, pista de dança. Tá interessado? Vamos nessa! Ele tem um liga-desliga aqui na lateral, permanece fechado com chave e o funcionário só tem acesso aqui ao Bluetooth e o volume. Aqui em cima os amplificadores protegidos para o usuário não mexer. Eu tenho aqui o volume da pista, que é como se fosse uma balada, o volume do bar, o volume do banheiro, o volume da frente do bar e aqui o segundo andar. E a gente vai limitar o volume máximo aqui nesse processador. Tudo via aplicativo, via celular. Aqui você tem um volume geral, embaixo o volume de cada setor. Consegue controlar o subwoofer separado, o volume das caixas de som, tudo pelo celular. Ele tem potência de 800 watts RMS divididos em 8 canais. Toda a fiação dele vai sair por aqui. Repara que todos os cabos têm a marcação. Se alguém tirar da marcação, só voltar. Ao invés de mostrar esse kit funcionando aqui na bancada, eu vou mostrar lá no cliente. Muito melhor, né? Coloca um fone de ouvido então e vamos nessa. Agora eu vou mostrar as caixas de som, ó. Eu tenho duas caixas de som aqui na parte de cima, no segundo andar. É de frente para a praia, ó, que legal. Aqui eu tenho duas caixas de som também, F-Audio F60. Na parte de dentro, onde vai acontecer como se fosse uma balada, são 6 caixas e um subwoofer no canto. Aqui na parte do bar, em outro setor, também 2 caixas, um subwoofer escondido aqui atrás. Duas arandelas aqui no banheiro, coaxial. Aqui embaixo do balcão, os equipamentos. E é isso aí. Ficou excelente. Agora funcionando. Tem um DJ aqui.
Ficou bem ambiente, bem legal. Você consegue ouvir um som legal aqui, e quando você sai do bar, você praticamente não escuta a música, porque as caixas de som estão bem próximas aqui. Aqui fora a gente ainda tem ligado um sonzinho ambiente, mas repara só como diminui. Praticamente você não ouve o som do lado de fora. Você que é profissional de TI ou eletricista, entre em contato, eu monto um kit personalizado para a loja do seu cliente para você mesmo instalar. Acesse o site fatotec.com.br.